Querido diário, meu nome é Priscila, tenho 15 anos. A vida não tem sido fácil. Eu sou a mais velha da turma e, na real, a vida antes daqui nunca foi. Perdi meus pais muito pequena num acidente de carro. Na verdade, eu estava na barriga da minha mãe e, com muita sorte, me tornei a única sobrevivente. Quer dizer, até que ponto isso foi sorte? Depois disso, fui morar com meus tios. Eles não eram pessoas muito boas. Eu sofri muito. Meus tios não foram a melhor opção. Mas eu não quero falar sobre coisas ruins. Aqui é o meu lar. E somos todos irmãos. É isso que importa. Agora eu estou bem. Ô Pri, vem comer! Oi, eu sou o Pedro. Meus pais nunca se deram muito bem. Meu pai vivia bebendo e minha mãe teve câncer. E infelizmente faleceu. Morei com meu pai por algum tempo, mas não aguentei muito. Ele vivia bêbado. Então, arrumei minhas coisas e fugi de casa. Busquei abrigo aqui, onde encontrei o amor da minha vida. E ela é tão linda, espero que um dia nós possamos nos casar. Mas primeiro, eu preciso dizer para ela que a amo. Vamos, Pedro, para o quê? Meu nome é Mariana, mas pode me chamar de Mari. Eu tenho 14 anos e estou aqui desde bebezinha. Eu era uma linda flor que, infelizmente, meus pais não tinham condições de criar. Então, acharam melhor que eu ficasse com pessoas que pudessem me dar um abrigo e cuidar de mim. Mesmo sabendo que eles não me queriam, meu sonho é reencontrá-los. Aqui, fiz muitas amizades e a melhor delas, com certeza, é a Priscila. Ela me ensinou muito. Espero que um dia, todos nós, possamos ter uma linda família. Oi, amiga. Como você tá? Ai, desculpa. E o Pedro enrola, né, Pedro? Oi, gente. Tudo bem? Oi. Meu nome é Ryan. Eu tenho 14 anos. Eu morava na rua e eu não conheci meus pais. Alguns dizem que meus pais morreram. Outros dizem que eles não queriam ter um filho. É complicado, né? Mas, sabe, na rua eu consegui sobreviver. Eu fazia vários trabalhos, ganhava uma graninha. E aí eu fui levando a vida. Mas teve um dia que o diretor, ele me convidou pra morar no orfanato. Aí eu aceitei e hoje eu tô aqui. Vem. Meu nome é Raquel. Tenho 15 anos. Minha infância foi trágica. Meu pai batia em mim, não era nada fácil. Um dia minha mãe, tentando me defender, acabou batendo a cabeça e me deixando sozinha nesse mundo. Meu pai acabou fugindo antes de ser preso. E eu? Bom, eu vim parar aqui nesse infernato. Não vejo a hora de ser adotada. Com certeza, qualquer lugar do mundo vai ser bem melhor do que ficar aqui aguentando esses órfãos. Principalmente ela. Não comam tudo, egoístas. Posso saber por que você tava rindo de mim? Me diz o porquê eu não riria. Olha aqui, sua... Ai, gente, pelo amor de Deus, né? Eu só quero comer. Não é, Pedro? Vem cá, gente. Quem será que é na porta? Será que é alguém pra adotar a Raquel e a gente se vê livre dela? Ah, eu não sei. Foi o diretor que foi abrir a porta. Mas que estranho, a gente não costuma receber visitas. Poderia ser alguém pelo menos gato, né? Assim teria pra quem olhar nesse orfanato. É, e pelo menos concordamos em alguma coisa aqui, né? Opa, opa, opa. Eu sou tão feio assim? Pergunta pra Priscila, Pê. O que significa isso? Não, nada, Pri. Só que
é só uma brincadeirinha. Uma brincadeirinha. Crianças, hoje temos a chegada de um novo integrante para o nosso querido orfanato. Esse é o Sérgio, novo companheiro de vocês. Oi, Sérgio! Oi, Sérgio. E aí, galera? Sérgio, aproveita que eles estão comendo. Deixa que eu leve suas coisas enquanto você se serve. Eu posso ajudar, diretor. Eu levo as coisas com ele e depois volto pra comer. Perfeito. Diretor, se você quiser, eu posso ajudar também. Ah, não precisa, Raquel. O orfanato nem é tão grande assim, né? Priscila, ajuda ele. Tá bom. Ah, meu nome é Priscila. Pedro, quer um doce pra melhorar essa cara? Não, só quero comer. Você quer comer? Então toma. Para de brincar com comida. Muito bem, esse aqui é o seu quarto. Bom, o seu e de mais um time de futebol, né? Ainda bem que eu sempre gostei de futebol. Modéstia à parte, mas sou bom com bola. Ah, então você é exibido. Claro que não, mas... Se aqui tivesse um time e eu fizesse um gol, eu dedicava a você. Ah, E o que aconteceu pra você vir parar aqui? Ah, é uma longa história. Tudo bem, se não quiser contar, não precisa. Bom... Eu não costumo contar, mas... Perdi meus pais quando eu era muito pequeno, em um acidente de carro. Eu tinha uns 2 anos. Acabei sendo adotado por uma senhora que me encontrou na rua. E foi como uma mãe pra mim. Mas acabou ficando doente e se foi. E eu vim parar aqui. É tudo meio novo pra mim, mas não me parece ser tão ruim assim. Nossa, que pena. Eu entendo. Eu também perdi meus pais em um acidente de carro. Calma. Eu tô aqui agora. Você tá sendo tão... Tão o quê? Especial. Eu? Você... Você acredita em amor à primeira vista? Eu posso estar sendo rápido demais, mas sinto que... Devo fazer o que meu coração pede. E no momento, ele só enxerga você. Sérgio! Ei, Pedro. Relaxa, não fica assim. Eu tô normal. Puxa vida, Pê, fica bem, cara. Ela só foi levar as coisas do menino novo. Pelo amor de Deus, gente. Eu tô bem, já disse. Você já sabe do novo casalzinho? Quando eu cheguei lá, eu sabia que alguma coisa ia acontecer. Eu sei bem quem é a Priscila. Atiradinha ela, né? E eu, como sempre, estava certa. Eles estavam se beijando. Não fala da Priscila, Raquel. Ai, a Priscila? Ela tá muito ocupada com aquele menino novo. Meu menino novo. Calma. Desculpa, Olha isso, menino, hoje em dia, esses meninos, viu? Peraí. Dona Clarice, a senhora pode vir aqui um pouquinho? Diga, Ryan, algum problema? Não, problema nenhum. Eu só queria saber do que a senhora tá rindo? Um amigo me enviou um vídeo de um menino engraçado, um tal de Anderson, Ellison, o Windavison. Whindersson! Isso, esse menino mesmo. E será que a senhora poderia emprestar o celular pra gente ver também? Bom, acho que não tem nenhum problema, mas tomem cuidado. Obrigado. Valeu. Ei! Me espera! Priscila! O Whindersson Nunes acabou de postar um vídeo novo. O Whindersson quem? O Whindersson. Tá, e quem é ele? É um youtuber que eu gosto muito. Bem engraçado. Você vai gostar. Aliás, meninos, esse é o... É o Sérgio. Sabemos. O diretor falou. Seja bem-vindo, cara. Valeu, mãe. Isso. Seja bem-vindo. Valeu, gente. Eu acho que eu vou gostar bastante daqui. Então, Pri, vamos assistir o vídeo? A inspetora Clarice emprestou o celular pra gente. Se você quiser, você pode até ver uns vídeos de maquiagem depois. Ai, Pedro, você tá sendo fofo, né? Obrigado. É que eu sei que o seu sonho é ser youtuber. Tá, vamos ver o vídeo ou não vamos? Cheguei! O que eu perdi? Essa é a Mari, minha melhor amiga. E aí, Mari? A gente já viu o vídeo do Whindersson. Whindersson. Isso, Whindersson. Mas acho que não vai rolar, eu tô com um pouco de fome. É, mas eu acho que você lembra onde é o refeitório, né?
Não. Não lembro. Tá, então eu tenho que levar ele. Vamos. Já volto. Já. Vocês viram? Ai, tão fofos. Mari. Que foi? Pedro, será que a gente podia assistir o vídeo da Boca Rosa? Nossa, olha, nem tivemos tempo de falar. Desculpa, viu, mas ficar perto de você me deixou tão... Sérgio, é... Eu preciso ver o que é isso. Você não quer que eu vá junto? Não, pode ser coisa de menina. E eu já volto. Tá. Gente, o que é isso? Tá tudo bem? O que que houve? Amiga, olha essa maquiagem. Eu preciso fazer. Eu não acredito que você gritou pra isso, Mari. Pois é, nem a gente. Tá, eu preciso levar o Sérgio pra comer. Eu já volto. Ai, vocês viram a cara dela? Eu preciso levar o Sérgio pra comer. Já volto. Uf. Bora, Mari. Ai, que soco. Oi. Você não é um menino novo? Eu mesmo, e aí? Oi, eu sou a Raquel, prazer. Prazer, Raquel, me chamo... Sérgio, eu escutei o diretor falar seu nome. Isso. Mas, me diz uma coisa, por que você tá aqui sozinho? A Priscila foi ver algo, mas já volta, a gente é prefeitório. Nossa, que ótimo, eu tava indo pra lá também. Se você quiser, eu posso te mostrar onde fica. Você não quer isso pra ela? Uh-uh. Raquel? Priscila? A Raquel tava me contando sobre o orfanato e os órfãos. Ah, tava? Claro. Tava contando pra ele como nós somos uma grande família e como nos amamos. Imagino. Tá, então eu vou voltar lá pra ver o vídeo com os meninos. Bom almoço, Sérgio. Não, espera. Deixa eu ir com você. Eu não tô mais com fome. E eu quero saber por que todos aqui gostam tanto desse Whindersson. É o Whindersson. Esse. Podemos ir? Tá, vamos então. Você não vem, Raquel? Eu? Não, não. Eu vou ficar aqui observando as formigas. Tá bom. A gente vai ver o vídeo do Whindersson. É o Whindersson. Não, não! Mari, para com isso! E aí, gente, vamos ver o vídeo... Que é isso? Não, não é nada do que você tá pensando. Não, não, cara, tudo bem, eu não tenho preconceito nenhum. Não! Ei, essa louca tava tentando passar batom em mim pra testar o que ela viu no vídeo. E, aliás, não foi com você que eu falei, ô... bonitão? Ô, Pri, que bom que você chegou. A Mari tava descontrolada. Ryan? Ai, gente, vocês não servem pra nada! Só tava testando as maquiagens pra quando eu tiver o meu canal, eu poder dar dicas também! Olha, gente, eu já sei o que a gente pode fazer. Ver o vídeo do Whindersson, né? Boa! Tá, eu vou colocar aqui, calma aí. W... Esse aí, Ah, tá, esse aqui, tá. Uhum. Beleza, último vídeo, vamos pra play. E aí, galera que assiste o meu canal, tudo bom com vocês? Ai, Whindersson! Eu quero demais. Seu nome é muito bom. Nossa, o Whindersson se superou agora, hein? É o Whindersson. Finalmente! Porque dublagem é uma coisa legal. Você acha engraçado quando não, a voz é casa. Merda foi essa, meu? A burra da minha irmã, o terceiro copo que ela quebra em menos de 12 dias. Eu podia ter me machucado, sabia? Mas você não se machucou. E a menos que você queira se machucar, acho melhor sair da minha frente. Pirralha. Ai, é isso mesmo, Zan. Mostra quem manda. Amor, a gente precisa arrumar uma garota decente, né? Pra gente ter uma vida mais confortável, relaxar. Você me prometeu que viveremos como reis. Ah, mina, tem que estar revendo essas promessas. A real é que... três dos meus menores foram presos na semana passada lá na Boca. A Boca não é mais a mesma, não. E tem que achar alguém que esteja disposto a passar a droga por mim, mas não tô achando. De repente ninguém mais quer morrer por mim assim, eu acho que a gente vai acabar passando fome. Eu tenho um plano, já fixei em tudo. Você? Sim. Tem um plano? Tenho, vamos adotar uma cobaia. Esse é seu plano, é sério? Nicolas, pensa comigo. Adotamos uma órfã. Teremos uma empregada, que não vai poder reclamar de nada. E teremos também alguém pra entregar nossas drogas, que não vai poder ser presa porque afinal é menor de idade. E não tem essa de não morrer por você. Ela vai ter que se comportar e obedecer direitinho. Vai ter que se esforçar muito pra ter um teto e um chão pra dormir. Tá, mas esse seu plano mirabolante aí tem uma falha. Qual? Como é que a gente vai fazer pra adotar uma órfã? Quem que é seu amorzinho? Vai, fala logo. Eu já pensei em tudo. Eu separei uns órfãos aqui da região que não conhecem o meu irmão.
Consegui um contato meu lá da prefeitura. Podemos forjar seus documentos. E pedimos a guarda. Tudo que temos a fazer é escolher um. Quer dizer, você escolher um. Tá, mas como é que eu vou adotar um órfão desse jeito? Cheio de tatuagem, tudo marcado. Amor, relaxa. A gente resolve isso depois. Não se preocupe. Me mostra o que você tem, então vai. Essa menina tem 13 anos. Os pais deixaram ela no orfanato ano passado. Sabe-se que ela tem um irmão, mas tá casado, nem quer saber dela. Não, acho que ele pode voltar, não tá arriscado, melhor. Essa menina tem 14 anos. A mãe morreu, o pai sofreu um acidente, tá tetraplégico. E o irmão fugiu. Ele pode sentir saudade, acho que Não. Essa menina perdeu os pais num acidente, ela ainda tava na barriga da mãe. Dizem que ela tinha um irmão que parece que ficou preso nas ferragens do carro. Porém, ela não sabe da existência desse irmão. Como é o nome dela? Priscila, mozão. É ela. Alô? É da Sherwood? Eu gostaria de confirmar minha reserva. Isso, Enoch. Tá tudo certinho? Tudo bem então, obrigado. Pois não, inspetora? Senhor diretor, o Stuart gostaria de conversar com o senhor. Muito obrigado, meu Clarice. Oi, senhor diretor, tudo bem com o senhor? Prazer, diretor Enoch. Prazer, é todo meu. É, será que eu podia dar uma palavrinha com o senhor num minutinho? Entra, fica à vontade. Com licença, obrigado. De nada. O que eu posso ajudar o senhor? Bom, senhor Enoch, eu vou ser bem direto com o senhor. Eu tô aqui procurando a minha irmã, eu vim adotá-la. Irmã? Como assim? Sim, é. Desde que eu fiz 18 anos, eu contratei um investigador e ele me trouxe algumas provas de que minha irmã estaria aqui nesse orfanato. Eu espero que o senhor entenda, eu passei muito tempo da minha vida procurando ela. Olha, fica calmo. É, o senhor sabe quem é sua irmã? Sim, eu trouxe uma foto. Eu não sei como vocês a chamam aqui. Foi o investigador que me deu. Minha irmã. Priscila? Eu achei que você tinha morrido. A gente só foi separado quando criança. Eu trouxe uns documentos pro senhor dar uma olhada. Que foi o que o meu investigador me trouxe. Eu vou pedir pro senhor dar uma olhada bem rápida, porque eu tô muito tempo sem vê-la. Eu queria vê-la logo, tá bom, senhor Enoch? Fica calmo que eu vou resolver isso pro senhor, ok? Obrigado, de verdade. Vai, Sérgio, para de suspense. Por que que você me trouxe no jardim? Pri, trouxe a gente aqui pra falar do nosso mês juntos. Desde que eu cheguei no orfanato, senti algo especial por você. Quando eu te vi, sabia que você era diferente. Nos conhecemos há tão pouco tempo, mas já é o suficiente pra saber. Eu quero que você nunca saia da minha vida. É como se tivéssemos uma conexão, sabe? Como se eu tivesse encontrado parte de mim que faltava. Sérgio, eu nem sei o que te falar. Meu Deus! Não diz nada ainda. Preciso te dizer algo a mais. Priscila, você quer namorar comigo? Posso saber o que tá acontecendo aqui? Nada não, senhor. Nada. Não precisa explicar, Priscila. Me acompanha até minha sala. Sim, senhor Enoch. Eu já volto, Sérgio. Tá. E aí? Deu certo? O diretor chegou e levou ela. Mas ela disse alguma coisa? Não. Ela disse não? Ai, Ryan, ele quis dizer que não deu tempo dela responder. Ah, tá. Olha, cara, eu não sou muito bom com as palavras, mas vai ficar tudo bem, tá? Ela vai voltar, você vai ganhar um sim, talvez até um beijinho. Queria eu ter a coragem que você tem. Já sei. Vamos na porta da sala do diretor ver se a gente consegue ouvir algo. Tá, boa. Vamos.
E aí, Priscila, não tá feliz? Eu posso sair pra beber água só um minutinho? Você está escutando alguma coisa? Não, nada. Gente, tá vindo alguém. É só Priscila. Tá tudo bem? O que aconteceu? Amiga, por que você tá chorando? Diz logo, por favor. A gente não pode namorar mais. Como assim? Eu fui adotada. Quê? Como assim? Priscila? Tá tudo bem? Gente, eu descobri que tem um irmão mais velho. Esse é o Stuart, meu irmão. Irmão? Como assim? E você foi o quê? Você foi o quê? Peraí, Buguei. Calma, gente. A Pri vai ter tempo de explicar tudo pra vocês. Não precisam ficar assustados. Esse é o menino que você falou? Sim, Sérgio, o nome dele. Alto, né? Prazer, Sérgio. Eu sou o Nick. Sou o Stuart. Viu? Vocês não querem me mostrar um pouco mais sobre o orfanato e deixar o casal conversar? Não acho que eles precisam. Pode ser? Tá. Pode ser. Aqui, por aqui. A gente ia se ver, tá? Tá. Irmão, é sério isso? Eu também tô confusa, mas... Como assim? Adotada? Não. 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 Pedro! Espera. Deixa eu tentar mais uma vez. Você quer namorar comigo? Sim. Eu quero, Sérgio. Mas agora eu preciso falar com o Pedro. Pedro! Adotada? Como assim? Eu sei que tá sendo difícil pra você. Tá sendo difícil pra mim também. Mas é o melhor pra mim. Pedro, ele é meu irmão. Eu sei, Pri. Mas é que eu lembro da primeira vez que eu te vi. Da primeira vez que eu te dei um beijo aqui, nesse banco. Eu nunca achei que eu fosse te perder. Mas quem disse que só porque eu tô longe, eu não tô com você? Eu tô feliz por você. Te amo. Eu também te amo. Aí, menino, deu tudo certo aqui. O idiota do diretor nem suspeitou de nada. Por que você tá rindo? Do vídeo do Whindersson. E quem que é aquele cara ali? Aquele? É o Stuart. Eu acho que ele deve estar tramitando alguma coisa sobre adoção, sei lá. Adoção? Ele tava falando com o diretor. Já pode separar o carro aí. E ó, prepara sua melhor roupa, hein? Não pode ir da bandeira. Ninguém viu minhas tatuagens e parece que o que você fez aqui na minha cara deu certo. Amor, eu já te ligo. Oi? Oi, tudo bem? Eu sou a Raquel, prazer. Oi, Raquel, eu sou o Nico. Desculpa, eu sou o Stuart. Stuart, prazer. Bonito nome. Obrigada. Desculpa
pergunta, mas esses papéis aí são de adoção? Esses aqui? são sim. Sabia que eu adoro cozinhar? Ah, que legal! Lavar louça, lavar banheiro. Nossa, eu amo lavar banheiro. Lavar banheiro? Você gosta? Que bom! Escuta, eu não tenho muito tempo pra ficar conversando aqui com você. Vim aqui pra adotar minha irmã. Ah, se tudo der certo, eu saio daqui com ela ainda hoje. A gente se fala uma outra hora, tá bom? Irmã? E aí, descobriu alguma coisa? Você acredita que ele veio atrás da irmã dele? Irmã? Mas ele veio procurar Priscila. Priscila? Quê? Ela é irmã dele? Hã? Irmão? Será que ele é irmão da Priscila? Espera aí, Raquel. Eu não acredito que a Pri vá embora. Eu gosto tanto da Pri, eu também não quero que ela vá embora. Ai, eu tô mó abalado. Eu conheci ela desde pequena. Eu não queria isso. Ela chegou. Ei, galera, por favor, parem de chorar, vai. Aqui não é nem um velório. Sabe o que é, Pri? É que você indo embora é como se fosse um pedacinho daqui de dentro indo embora também, entende? Ryan, não fica triste. Olha, eu prometo que eu venho visitar vocês sempre. É verdade. Eu descobri que ela não vai morar muito longe daqui. Bom, Pri, eu te desejo boa sorte. E espero que dê tudo certo. E você vai fazer mais falta do que você imagina. Obrigada, Pê. Você também vai fazer muita falta. Todos vocês vão fazer muita falta. Bom, gente, foram anos juntos. Eu praticamente nasci entre essas paredes. Eu sei que parece tudo muito confuso. Realmente é. Eu descobri há poucas horas que tenho um irmão de sangue. Eu tô feliz. Mas deixar vocês aqui dói muito meu coração. Mari, obrigada pela sua lealdade e por ser a melhor amiga do mundo. Ryan, obrigado por ser amigo e um querido. Pedro, você é o melhor. E Sérgio, foi um prazer conhecer você. Gente, calma. Tá todo mundo emocionado. Eu acabei de descobrir que eu tenho minha irmã. Foram tantos anos procurando ela. Eu tô super feliz. E olha, a minha casa tá aberta pra todos vocês. E eu prometo que eu vou cuidar muito bem dela. Cuida do Pedro, Mari. Amiga, você é tudo que eu tenho. Eu te amo. Eu também te amo. Bem, a gente tem que ir. Oi, amor. Oi, amor. Ah, Priscila, essa é sua nova mãe, Cristina. Seja bem-vinda, querida. Obrigada. Vamos? Vamos. Ah, amor. E essa aqui? É a sua nova casa. Espero que você goste, seja bem-vinda. Aquela dali é a menina que eu te falei no carro. Você vai dividir quarto com ela. Oi, eu sou Fernanda, irmã da Cristina. Oi, eu sou a Priscila. Eu sei que vocês estão num momento de fofura, mas você deve estar super cansada da viagem, né? Que tal se você fosse dormir? A gente preparou seu quarto. E você vai dividir quarto com a Fernanda. Fê, você pode mostrar pra ela? Vem, eu te mostro onde é o quarto. Ah, nada de barulhos, hein? Que tipo de barulhos? A sua voz, por exemplo? Vai pro seu quarto e já fica sabendo que aqui não é a casa da vovozinha, não, viu? Vem cá. Vai, garota. Vamos, pode falar assim. Mas e minhas malas, minhas roupas? Ah,
fica tranquila. A Fernanda tem roupa aí. Ela te empresta pra você passar a noite. E quanto às suas malas, não se preocupa, princesa. Eu trago elas para dentro de casa. O importante agora é você ter uma boa noite de sono. Porque afinal o dia amanhã vai ser longo. Boa noite. Vai dormir, hein, meu? Eu vou adorar brincar com ela. Vai ser muito divertido isso. E aquele idiota daquele diretor, como ele pôde se enganar, meu? Que com idiota. Stuart. Ah, mas também, amor, só que essa maquiagem toda, essa produção toda, você ficou muito convincente. Fiquei convincente, mas te convenci de outra coisa. Tive uma ótima ideia. Uma ideia. Você acha a gente ir pro quarto comemorar, hein? Comemorar? Tá tudo bem? Tá sim. Eu só vim pegar uma coisa aqui. Toma cuidado com isso, Priscila. Que é isso? Não importa, é parte do nosso trabalho, o negócio da família, sabe? Tá. Com o tempo você vai entender o que acontece aqui, Priscila. Cala sua boca, Fernanda! Ninguém te chamou na conversa? Tá tudo bem. Desculpa perguntar. Tá, tudo bem. Eu preciso ligar pra minha amiga. Sua quem? Minha amiga do orfanato. Calma, Priscila. Vai devagar. É que... O que que houve? É que celular aqui é proibido. Mas meu irmão disse que eu poderia usar o dele. Seu irmão? É, o Stuart. Ah... É que... Priscila, ele se chama Nicholas. Nico? Ah, já sei. Ele não gosta do nome dele. Normal, eu também não gosto do meu. Olha, eu não posso falar muito, tá? Só por favor, não fala que eu falei. Tá? Ô, Nicholas! Nicholas! Ô, Nicholas! Ô, Nicholas! Meu! 9 horas da manhã, cara. Nicholas, é pra você. Pô, mano, cadê, velho? Já tem 2 dias que eu tô precisando. Você sabe que eu tô precisando e você não me entrega, velho. Cadê, mano? Relaxa aí, ô parça. Tô com problema, mano. Tá complicado. O BO é que tem muita polícia na rua e não tá dando, não. Mas eu já arrumei um aviãozinho aí. E se tudo der certo, logo menos ela tá voando. Parça, não importa, você falou pra mim, você deu palavra de homem. Você sabe que palavra de homem não faz curva, velho. Aí, fi, vou dar o papo reto pra tu, irmão. Não cola mais na minha quebrada, não. Aqui é cheio de Zé Povinho. Se cola a polícia aqui, vai todo mundo pra vala, mano. Demorou, parça, mas eu só encostei aqui porque eu precisava. Você sabe disso, mano. Mas demorou, é isso, qualquer coisa, dá um toque. Demorou, já dei a ideia, agora vaza daqui, tio. Demorou, parça. Vai, parça, vaza. Tá, tudo bem aqui? Tá. Fernanda, vamos acordar. 9 horas da manhã já. Vamos acordar, hein, meu? Pri, fica calma, tá? Vai dar tudo certo. Obrigada, Fê. Obrigada por ter sido tão legal. Eles só não devem estar num dia bom, né? Se for isso, eles nunca estão num dia bom. Vamos acordar, vai. Eles não gostam de falar 2 vezes. Você acha mesmo que essa mina vai dar certo? Eu não sei não, tô começando a achar que esse plano foi uma furada. Ela tem que prestar pra alguma coisa, né? Olha a cara dela, Cristina. Você acha que ela vai durar 1 minuto na boca? A gente faz ela aprender, ela tem que se virar. Eu não sei não, você quer apostar? Ah, não sei. Ah, cala a boca, ela tá acordando. Bom dia, Priscila. Tudo bom bem? Bom dia. Que susto. Tudo bom? Tudo.
Cadê a Fernanda? Tá lavando louça. Alguém tem que fazer alguma coisa aqui, né? Lavando louça? E vocês querem que eu faça algo também? Claro. A gente vai ter que dar uma saída e... Você vai entregar uma coisa pra um amigo nosso. Um amigo? É. E você vai entregar sem perguntar ou falar nada. Você entendeu? Seu olho não era azul? O que que ela falou? Não, eu tô indo. Eu só preciso trocar de roupa, cara. Mano, trocar de roupa? Você tá louca? Eu falei pra você entregar, isso vai entregar agora. Toma. Oh, não, não. Não, não chora. Tá assustada, né, bebê? Calma, que você vai aprender muito ainda. Agora vai. Anda. Anda e tem que trabalhar aqui, meu. Oi, você conhece o... algum topeira? Conheço sim, sou eu mesmo. Por quê? Você tá perdida? Tá precisando de ajuda? Não, eu tenho que te entregar uma coisa. Meu irmão pediu pra te entregar. E quem é seu irmão? Meu irmão é o Nicolas. Ah, sim. Então a nova cobaia dele, né? Dá essa sacola aí, vai. Deixa eu ver o que tem aqui dentro. Deixa eu pegar o dinheiro aqui dentro. Cobaia? Tô aí. E cuidado, hein? Tá, pode deixar. É que eu não sabia que meu irmão tinha gente trabalhando pra ele. Você não sabe de nada, menor. Aí, avisa lá o vacilão do Nicolas que ele acertou no aviãozinho dessa vez, hein? Porque o último... Que Deus o tenha... Não dava pra aproveitar nada dele. Já você... tchau, topeira, tchau. Aê, menor. Toma cuidado, hein? Aqui na quebrada tem muito bicho papão. Ô, Fernanda. Oi. É normal eles te deixarem aqui sozinha e demorarem pra voltar? Tem vezes que eles demoram 3, 4 dias pra voltar. É super normal. Nossa. É. Pri, eu vou lá dentro ver se a comida tá pronta, tá? Porque se eles acabarem voltando, se a comida não estiver pronta, vai sobrar pra gente. Tá bom. Cadê o dinheiro? Tá lá dentro. Tá lá dentro? Parece que deu certo. Foi uma boa escolha, mozão. Foi. Posso fazer uma pergunta? Fala aí, garota, o que você quer? O que tinha naquela sacola? Conta, amor, conta, você fala. Drogas. Tinham drogas. Por quê? Vai falar pra quem, menor? Vai fazer o que com isso, hã? Nada, pra ninguém. Eu vou lá com a Fernanda, tá? Ah, com a Fernanda? Peraí. Você tá achando que aqui é assim? Você tá achando que é bagunçado, Priscilinha? Cara, posso sentar? Claro, senta aí, cara. Eu tô aqui pensando... Como a Priscila deve estar feliz agora na nova casa dela. Com o irmão. Ele é tão gente boa, né? É. Que sonho. Ela merece. Pena que... Não, nada. Esquece.
Não posso ser egoísta. Espero que seja tudo bem. Ah, com certeza ela tá. Por que você tá fazendo isso comigo? Não deixa ele fazer isso, por favor. Oh, que dó, amor. Poxa. Cala a boca, garota. Você vai trabalhar sim. Se você quiser ter um teto, um chão pra você dormir, você vai ter que seguir na linha. Porque se você não seguir, vai ser que nem o seu irmãozinho disse. Ele não acha que a gente vai ter dó de você só porque você é bonitinha não, viu, garota? Você é meu irmão. Você tinha que cuidar de mim. Cuidar de você? Que tal se você sai da minha frente agora? Muito bom, muito bom. Realmente foi o melhor plano esse aviãozinho. Eu nem tenho que pagar ela. A coisa melhor que isso, amor. Ele tocou em você? Pri, eu quero te ajudar, mas pra isso eu preciso que você me conte a verdade. Ele bateu em você? Esse nojento. Olha, eu vou te ajudar, tá? Você vai sair desse inferno. A gente vai precisar agir juntas, mas você vai sair dessa. Vai ficar tudo bem. Fica calmo. Fernanda, eu preciso falar com você. O que foi? Ele te bateu de novo? Não, é que eu não tô entendendo nada. Eles já fizeram isso com você antes? Porque ele é meu irmão. Priscila, não se preocupa comigo. Eu tô nessa vida desde que eu nasci. Agora eu preciso falar com você. Senta aqui. O que foi? É que o Nicholas, ele não é seu irmão. Quê? Como assim? Ele é sim. Eu só tô aqui por causa dele. Ele é minha única família. Não, Priscila. É tudo uma mentira. Ele só te adotou porque ele precisava de alguém pra repassar a droga. Não, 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 Fernanda. Então... Então eu vou ter que fugir. Que horas são? Acho que umas 9 horas. 9 horas? 9 horas... Os órfãos estão jantando, então... Me ajuda. Uhum. Eu preciso de um celular. Tá, eu acho que o Nicholas tem um. Aproveita que ele tá dormindo. Meu Deus. Vai dar certo. Vai dar certo. Vamos lá. Alô?
Clarice? É a Priscila. Eu posso falar com a Mari? É que eu tô morrendo de saudades. Minha irmã me passou o celular. Tá, tá, tudo bem. Alô? Mari? É a Priscila. É o seguinte, eu preciso que você esteja 1h na frente do portão do orfanato. Não, eu não posso ficar agora, eu não posso. Não tá nada bem, Mari, mas por favor, esteja lá, tá? Vou ter que desligar. Por favor, explico. O que tá acontecendo aqui? Vai, fala! O que você tá fazendo com o meu celular, Priscila? Eu tava atendendo um cliente. Porque, né, você tava dormindo e... Pra você não brigar mais comigo, eu só quis ser prestativa. Bom, desde quando você tá desse jeito? É que antes eu tava assustada, mas agora... Agora eu tô aceitando melhor, né? Fazer o quê? Sabia que você se dá bem. Bem-vinda à família. E você? Aprendeu? Vai dormir as duas, hein, meu? Foi por muito pouco. Calma, fala baixo. Tá, ele foi embora. Agora qual é o plano? O plano é o seguinte. Eu vou esperar até que ele vá dormir. E quando eu tiver certeza que ele tá dormindo, eu coloco os travesseiros na minha cama. Aí eu tampo o edredom, só que eu vou ter que sair pela janela, pra não fazer muito barulho, sabe? E aí eu corro pro orfanato. Cristina! Caramba! Como assim ela sumiu? Cadê aquela topeira da Fernanda? Certeza que a Fernanda sabe de alguma coisa? Essa janela aberta, meu! Ferrou, ferrou! Aí, Cristina, vamos, Cristina! Ela só pode ter saído por essa janela! Meu, vamos atrás dela, corre, não vamos perder tempo! Cadê ela? Onde que ela tá? Eu não sei, ela me disse que ia estar aqui esse horário. Pri? Amiga! O que aconteceu? Ela tá tudo bem? Tá tudo bem, gente, só precisa entrar, é sério, depois eu explico. Mas e seu irmão? O que tá acontecendo? Seguinte, ele não é meu irmão. Ele é um traficante de drogas e... E eu explico lá dentro, por favor, eu preciso me esconder. Vamos, vem, vamos, vamos. Vamos. Você gosta da sua cabeça? Onde você tá? Você tá machucando a sua cabeça?
Por favor, seu diretor, isso aconteceu ontem à noite. Eu não faço ideia de onde ela esteja. Priscila, acorda, se esconde, por quê? O quê? Vamos com o diretor. Tá, se esconde. Fique tranquilo, eu vou perguntar pra criança se ela sabe de alguma coisa. Ai, obrigado. Bom dia, Mari. Tem duas pessoas querendo falar com você. Entrem. Que carinha de assustada. Aconteceu alguma coisa? Assustada? Eu assustada? Oi. Tudo bom com você? Tudo. Eu tô aqui hoje pra te dizer uma notícia não tão boa. A minha irmã fugiu de casa ontem. Será que você sabe pra onde ela poderia ter ido? Não. É tudo tão perigoso. Calma, amor. Onde será que ela pode estar? Fiquem calmos. A gente vai achar a irmã de vocês. Fiquem tranquilos, vai dar tudo certo. A culpa é disso pro Berminho. Se eu tivesse sido um bom irmão pra ela, se eu tivesse dado mais atenção, se eu tivesse chamado ela pra conversar, dado um cachorro, sei lá. Mas não, agora ela tá por aí, toda perdida, sem segurança, correndo um perigo. Fica tranquila, os órfãos tendem mesmo a não se acostumar e acabam fugindo, mas fica tranquila, a gente vai achar a sua irmã. Que foi? Eu não sei de nada. Bom, eu vou te pedir, por favor, se você souber de alguma coisa, qualquer coisa, não deixe de me avisar. Tá. Promete? Prometo. Você tá bem? Senhor Deus, por favor, abençoe a Priscila, abençoe os caminhos dela, Senhor. Seja lá onde ela estiver, pra onde ela for, Senhor, esteja ao lado dela nesse momento, porque ela precisa muito de você, ela precisa muito de apoio de todos os seus anjos protetores, Senhor. Eu não sei mais onde procurar a Priscila, sabe? Depois de tanto tempo procurando pela minha pequena, tanto tempo separado dela, quando eu finalmente a encontro, ela foge. Eu acho que a culpa tá em mim, sabe? Fica tranquilo, Stuart. Você é um cara bom e a gente vai achar a sua irmã. Fica tranquilo, a gente vai conseguir achar a sua irmã. Obrigado, senhor diretor. Eu só preciso pedir perdão pra vocês. Eu tô recebendo um cantor que vai fazer um show aí pras crianças. Fiquem à vontade, tá bom? Obrigado. Imagina. Obrigado de verdade. Eu tenho certeza que aquela órfã estava escondida na Priscila daquele quarto. Será mesmo, amor, que ela ia estar escondida aqui no orfanato? Certeza que sim. Mas eu vou te dizer uma coisa, Cristina. Essa menina sabe demais. E na hora que eu encontrar ela, eu vou matar. Eu juro que eu vou matar. Relaxa, amor. A gente vai encontrar essa menina. Ah, sim, vamos encontrar. Vamos embora daqui. Ai, que saudade desse uniforme. Oi, tá tudo bem? E aí, Mari, você já tá pronta? Pronta pra quê? O café é só daqui a 15 minutos. Ué, você esqueceu? É o show do Gui Souza. Gui Souza? Ai, meu Deus, é hoje, como eu pude esquecer? Amiga, com tudo isso eu esqueci de te contar. O nosso orfanato foi sorteado na rádio pro show do Gui Souza. E não é só isso, a gente ainda vai na Chácara Sherwood. O melhor lugar do mundo tem piscina. Não? Acredito. Amiga, vai lá, porque eu não posso ir, eu não posso sair daqui. Mas curte por mim, bastante, eu vou ficar bem, tá? Não, amiga, sem você eu não vou, eu fico. Eu juro que eu vou ficar bem, pode ir, curte.
Você tem certeza? Tenho. Ô, Pri, eu sinto muito, tá? Vai ficar tudo bem. Tá tudo bem. Tá. Tchau. Tchau. Gente, como vocês já sabem, hoje é um dia muito especial pro nosso orfanato. A gente foi premiada pela Rádio Ciranda com o show do Gui Souza. Calma, calma, não é só isso. Eles também nos deram o melhor sorvete do momento. A tarde inteira pra vocês do sorvete creme mel. Quem quer sorvete? O show já começou! Desculpa, Maria, a gente chegou atrasado. Acabou o show, infelizmente. Queria agradecer do fundo do meu coração ao Orfanato Estrela da Vida e à Rádio Ciranda. Foi muito legal o show hoje. Vocês são muito especiais pra mim. Amo vocês de coração. E é isso. Boa noite a todos. Beijão! Ô, Mari, será que eu posso falar com você um instante? Pode, claro. Será que pode ser lá fora? Pode vir, vai. Tá. Alô? Oi, mãe. Tudo bem? Sim, ocorreu tudo bem aqui no show, tá? Isso, já acabou. Mais tarde eu tô indo pra casa. Só vou tirar algumas fotos. Daí eu já chego pro jantar, tá bom? Peraí! Aquela ali é a Priscila? Isso, mãe. Daqui a pouco eu tô aí. Eu já digo tudo pra você, tá? Eles estão escondendo ela. Gui! Gui, vem aqui, vem aqui, vem aqui! Que isso? Eu sou muito sua fã. Eu não pude ir no seu show. Sérgio? Agora não, Raquel. Sérgio, já tô sabendo de tudo. A Priscila me contou. Ela tá lá no quarto e pediu pra eu te chamar. A Priscila? Tá, valeu. Calma, calma. Mas por que você... Que isso? Ah, tá tudo bem? Tá tudo bem. É que eu passei meio mal, mas tá tudo bem. Não, vou ter que buscar ajuda. Não busca ninguém, não. Por quê? Não busca ninguém, não. Tá tudo bem, não precisa de ninguém, tá? É... Pode dar um abraço, por favor. Pede, claro. Pri, você precisava falar com... Que isso? Que isso? Eu tropecei. Quem é ele? É meu namorado. Sérgio? O que foi? Aconteceu alguma coisa? Ele parecia estranho. Tá tudo bem? Não, ele é um amor. Depois eu explico pra ele. Ai, onde a gente tava? Eu posso te dar um abraço? Pode.
Eu não acredito, meu sonho. Eu sou muito sua fã. Olha, Sérgio, eu sei que todo mundo me vê como amar, mas no fundo eu não sou. Pra falar a verdade, eu não acho que a Priscila seja a pessoa certa pra você. Você acha mesmo que ela não conheceu ninguém quando ela foi adotada? Se duvidar, ela já conhecia esse Gui Souza, tinha um caso e você nem sabia. Obrigada, obrigada, meu sonho! Olha, você merece alguém que te dê valor. E principalmente amor, Sérgio. Eu nunca te vi dessa forma. Sérgio! Não, eu sou o Gui Souza. Eu sei. Eu sei. Eu posso ficar um pouco sozinha? Sozinha? É, por favor, eu posso ficar um pouco sozinha? Sim. Menina louca, mano. Sérgio? Gente, o que tá acontecendo aqui? E aquele saindo do quarto da Pri? É o Gui Souza? Ele tava abraçado com ela. Caramba, que legal! Como assim, que legal? Cara, sempre foi o sonho dela conhecer ele. Ela é super fã dele. Ela deve estar super feliz. Peraí, eu já volto, vou ver como ela tá. Nossa, que pirralho chato. Fã? Eu acabei de... Pri? Entra na porta, entra na porta. O que tá acontecendo? Como assim, fã? Pri! Ei, Gui Souza, volta aqui! Pri! Abre a porta, Pri. Ué, e por que você tá chorando? O Sérgio beijou a Raquel. Como assim o Sérgio beijou a Raquel? Eu não sei o que tá acontecendo, eu só vi. Pri, eu sei que você tava falando a verdade. Pri. Você tá chorando? Ele tá chorando? Pri. Tá tudo confuso. Pri. Eu acho que... Você deveria falar com ele. Não, eu não quero falar com ele, eu não quero. Tá bom. Eu vou dar um tempo pra você, então. Pedro! Pri. Obrigada. Pri, qualquer coisa, eu tô aqui. Tá. Pri. Morar na rua. Eu não tenho mais ninguém. Não tenho mais ninguém, mãe. Bom, finalmente sozinhas, né? Mas o que você queria falar comigo? Ah, não, é que eu não sei exatamente o que dizer. Você não sabe o que dizer ou como dizer? Talvez seja um pouquinho dos dois. É. Olha, você pode confiar em mim. Ah, Maria, eu não sei do que você vai pensar de mim, tá? Me diz aí, o que você pensa de mim? Eu? É. Que você é um garoto tão legal, divertido, tão bonzinho e prestativo com todo mundo. É um fofo e é lindo. Obrigado. Agora é sua vez de dizer. Eu? Tá. Você, Mari, é uma menina especial. Quer dizer, muito, muito especial. É. Você é como se fosse uma flor. A minha flor. A flor mais linda do jardim inteiro. Sabe o que é, Mari? É que você... Você é muito especial pra mim, Mari. Isso foi lindo. É, mas eu tenho medo. Medo de quê? De te perder. Você não vai me perder. Aliás, eu nunca estive tão próxima de você quanto agora. A gente não tem nada a perder. A gente devia tentar. Tá bom. Aqui.
Eu te amo. Abre a porta. Quero falar com você. Eu entendi tudo errado. Me desculpa. Sérgio, sai! Por que você tem foto dessa mulher? Eu não acredito que você beijou a Raquel, Sérgio! No momento que eu mais precisei de você! Você me traiu! E devolve a foto da minha mãe! Pode ser loucura. Essa mulher é minha mãe. A cuidadora me deu essa foto. Elas parecem ser a mesma pessoa. Por favor, me perdoa. Sérgio. Que? Qual o seu sobrenome? Camargo. O sobrenome da minha mãe também era Camargo. Seus pais morreram antes de carro, não foi? Fui. Os meus também morreram acidente de carro. Eu acho que... Que o quê? Eu acho que a gente precisa ir na sala do diretor. Agora, ver os arquivos. Vem, Sérgio! Vem! Você tem noção que a gente pode ser preso, né? Eu sei, Nicolas, mas o que você quer que eu faça? Ué, é sua irmã? Essa menina sabe de alguma coisa, ô Cristina? Olha a cara dela! Fernanda, olha só, vou te fazer uma pergunta bem simples. Onde tá a Priscila? Eu não sei. Onde tá a Priscila? Não sei. Onde tá a Priscila? Eu já disse que eu não sei. Ela sabe. Ela sabe, gente. Sérgio. O que foi? A história do traficante era real. Eu realmente tenho um irmão. Como assim? E você também tem uma irmã. Eu acho que... Olha. Sérgio, eu acho que... Os nossos acidentes, na verdade, eram o mesmo. Porque aqui tá falando que o nome da nossa mãe e o dia do acidente é igual. Eu tava na barriga da minha mãe, certo? Provavelmente, você tava no carro também. E depois do acidente, a cuidadora deve ter te encontrado na estrada antes da ambulância chegar. Pai, fala alguma coisa. Eu não sei o que falar. Somos irmãos. Priscila, o que, que você tá falando? O que é isso na sua cabeça? Tá na cara dela que ela sabe, Cristina. Vai, sua irmã. Onde tá a Priscila? Eu não sei, eu juro. Onde tá a Priscila? Sei. Aí, Nicolas. Pode deixar que eu vou dar meu jeito. Aí, menor. Você tá ligado quem eu sou, né? Se eu descobrir que você sabe onde essa Priscila tá e não quer me falar, eu vou te matar. Você tá ouvindo? O que, que eu disse? Que me mata. O quê? Que vai me matar. Ela sabe. E aí? É melhor você tirar dela a informação do seu jeito. Porque se for do meu, você já sabe como é.
Fernanda, é a última vez que eu vou te perguntar com toda a calma do mundo. Onde está a Priscila? Cristina, eu juro por tudo que eu não sei. Fala, onde está essa garota? Eu não sei. Você precisa de um médico urgente. Eu posso explicar, senhor Enoque? É que está acontecendo um erro aqui. Sim, está. O único erro que está acontecendo aqui é que você está aqui no orfanato e não está com a sua família. Mas, senhor Enoque... Nem mais uma palavra. Que feio, Priscila. Tá todo mundo te procurando e você aqui. Eu vou ligar pro seu irmão imediatamente. Ele vai te levar até o médico. Coitado, ele não dorme há dias. E vocês não saiam daqui. Inspetora Clarice! O que vamos fazer? A gente precisa contar pra ele. Não, não dá tempo, Sérgio. Entenda, você é minha família, você é meu irmão. Priscila, eu... Sérgio, a gente precisa fugir. Se o Nicolas aparecer aqui, ele vai me matar. Calma, vai ficar tudo bem. Fica aqui. Eu vou encontrar os outros e volto pra te buscar. A gente conta pra eles o que tá acontecendo. Então vai, vai! Você tá até a Priscila faz uma coisa dessa. Não consigo acreditar. Aí, se for comigo é diferente, hein? Resolve aí que meu telefone tá tocando. Pobre Stuart, deve tá chorando agora. Alô? Stuart? É o diretor Enoque. Oi, seu diretor Enoque. Não. Não, não gritos. Não, não. É a Cristina que tá chorando aqui por causa da Priscila. A gente não sabe mais onde procurar ela. Eu tenho uma notícia boa pro senhor. O senhor já pode respirar em paz. A sua irmã está nesse momento aqui no orfanato. Como assim? Você sabe, eu tô vendo a sua cara que você tá mentindo. Fala onde tá. Eu não sei. Ela tá no orfanato? Ai, seu diretor Enoque, obrigado por ser esse bom homem. A gente tá indo pra ir agora imediatamente, tá bom? Pode vir sim. Tô esperando o senhor então. Obrigado. Eu tô perdendo paciência com você. Fala aonde tá a menina. Ei. Deixa a menor em paz. Como assim? Aí. Você acha tão esperta, não é? Achei sua amiguinha. E sabe o que eu tô indo fazer agora? Matar ela. E quando eu voltar, eu vou dar um jeito em você. Onde ela tá, amor? Diretor Enoque acabou de me ligar, tadinho. Todo preocupado. Acharam a Priscila, ela tá no orfanato. Eu não acredito nisso. A gente precisa resolver esse problema imediatamente. Pra ontem. Vamos achar as roupas do Stuart. Vem. Ai, Deus, o que eu faço? Ela vai morrer. Agora é tudo com o Pim. Eles vão matar ela. Me ajuda, por favor. Deus. Tá. Vocês entenderam? Chocante. Que coincidência, irmãos. Deve ser por isso que escolheram esse orfanato pro Sérgio. Já tinha parentesco. Mas vocês vão fugir juntos? Eu não posso ir. Como assim? Eu preciso de mais provas. Eu não acredito que você é minha irmã. Mas Sérgio, eu sou sua irmã, você tem que ir comigo. Eu vou na minha antiga casa, eu vou achar mais provas. Mas Sérgio... Que barulho é esse? Pera. Ele não vai fugir com você? Eu vou sozinha? Pri, eu vou fugir com você. Você tá louco, Pedro? Eu vou com você. Pri, você é tudo pra mim. Eu não vou permitir que eu te perca mais uma vez. Eu vou com você, tá decidido. Mas é perigoso, Pedro. Você tem certeza? Absoluta. Ô, Pri, cuida bem da Pri então, tá bom? Pode deixar. Tchau. Eu vou sentir sua falta, cara. Tá bom. Falou, né? Pri, fica bem, tá? Tchau. Amiga, de novo. Amiga, eu preciso ir. Senão, você sabe, né? Eu só quero que você fique bem. Eu prometo, eu vou ficar. Desculpa. Eles chegaram. Pri, a gente precisa ir. Por aqui não, eles estão vindo.
indo! Vai pela janela! Tá! Priscila! Desculpa! Sérgio, o que você fez não tem perdão. Adeus! Vai você primeiro! Tá! Cuidado! Tá, então a gente vai agora! Eles estão ali! Bom, o diretor disse que ela tava aqui. Eu espero que eu encontre essa orfãzinha. Vamos ver logo se essa garota tem. Não aguento mais. Eu me sinto um idiota com essa roupa. Vem! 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 Amor, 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 amor. Corre, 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 corre. O que foi? O que você viu, Cristina, meu? A Priscila tá fugindo ali. Como assim? Ela tá fugindo. Liga logo esse carro. Vamos atrás dela. Tem certeza? Eu tenho certeza. Vamos logo atrás dela. Você tem certeza que você viu essa menina ali? Amor, não fica bravo. Eu vi, eu tenho certeza do que eu vi. Ela tava fugindo. Meu, Cristina, mas a gente já rodou tudo aqui. Olhou todos os matos. E nada dessa menina. Onde essa infeliz foi parar? Ela tem que estar em algum lugar por aqui. Eu vi, eu vi. Meu, se eu fosse uma órfã idiota, fugindo do bicho papão, pra onde eu iria? Já sei. Antes da minha mãe morrer, ela deixou um dinheiro guardado comigo. E eu decidi usar em uma ocasião especial. Ah, não. A gente vai ter que voltar pro orfanato e pegar o dinheiro, Pedro. Não. Eu sempre ando com ele. Quê? É sempre bom, né? E... toma. É tudo que eu tenho. Ai, você é demais, Pedro. Agora, compra que eu já volto, tá bom? Tá, mas o que a gente vai fazer numa rodoviária? Se você fosse um adolescente idiota, fugindo, pra onde você iria? Tá, vai, faz sentido. Oi, tudo bem? Pode me ver duas passagens pra qualquer lugar mais longe daqui. Mas e agora? Bom, vai ter que procurar. Eles só podem estar aqui. Faz assim, você vai por lá e eu vou por aqui. A gente se encontra lá na frente. Beleza, vai. Tá, pode ser, obrigada. Pedro, vamos, falta 5 minutos! Vamos! Onde essa menina foi parar? Cristina! Vai pra lá que eu vou pra cá. Eu acho que é esse. Sim, é. Pedro, você tem certeza? É um caminho sem volta. Tenho certeza. Vamos! Onde procurar essa menina? Ela não tá em lugar nenhum. Eu sabia que esse plano não ia dar certo, Cristina. Já era, Pedro. O que a gente faz agora? Pri, vai ficar tudo bem. Pedro, você não tá entendendo.
Se eles acharem a gente, já era. A gente vai morrer. Não. Calma, amor. Vai dar tudo certo. A gente vai encontrar ela. Calma? Você tá me pedindo calma? Eu sabia que esse seu plano não ia dar certo desde o início. Pintar meu cabelo? Mudar a cor do meu olho? Passar maquiagemzinha na minha cara? Me deixar com essa cara de nerd? Stuart? Pra que tudo isso, Cristina? Pra nada. Agora tem uma menor de idade que sabe o meu plano, sabe seus planos, sabe nosso segredo e vai denunciar a gente pra polícia a qualquer momento. E aí, a gente vai pro xadrez. E você tá me pedindo calma? Amor, eu já sei. Eu tive uma ótima ideia. Você não tem uma foto dela aí no seu celular? Não sei. Foto dela? É, uma foto dela. Tá, e daí? Você pode mandar pra todos os seus contatos e assim, se algum deles encontrar ela, vai te avisar. Até que você não é tão burra como eu penso. Claro que não. Pode ser, acho que você tá certa. Eu estou certa, vai amor, manda. Calma aí, sem alegria demais. Então, enviado. Agora, ô, cheia dos planos, eu quero saber se isso não der certo. Quem eu vou colocar na boca? Ah, não sei, a gente dá um jeito, porque a gente não pode ficar sem dinheiro, né? Como que eu vou me sustentar, comprar minha maquiagem, as minhas coisas? Como a gente vai comprar suas maquiagens, suas coisas? É. Fica tranquila, bebê. Eu já achei meu próximo aviãozinho. Fica tranquila, você vai ter seu dinheiro. Pri, eu tô aqui com você. Eu sei que você tá aqui. Mas onde você foi aquela hora? Eu fui na farmácia comprar uns curativos pra você. Quê? É. Pra colocar na sua testa. Ai, tá doendo, cuidado. Cuidado. Ai, cuidado, vai devagar. Tá se sentindo melhor? Tô. Eu trouxe um outro curativo também. Pra colocar em cima do seu machucado. Vou colocar assim pra não doer, tá? Ai. Eu te amo. Eu também te amo. Obrigada por cuidar de mim. Quase nunca as coisas acontecem da maneira que gostaríamos que acontecesse. Nem sempre estamos no controle total da nossa vida. Coisas ruins e inesperadas acontecem com todos nós. Mas o que precisamos saber mesmo é como sair dessas armadilhas e superarmos todos os nossos traumas. Para que possamos viver o melhor, né? Amor é uma qualidade pouco encontrada no mundo em que vivemos. Paciência é uma virtude rara. E nós, órfãos, esperamos dia após dia para encontrarmos quem nos ame, nos acolha e nos proteja. Essa é a espera mais longa da nossa vida. Eu não tive a situação mais feliz, mas pelo menos eu tentei, né? Tudo é aprendizado. E às vezes, basta olhar ao nosso redor para sabermos que tudo pode estar debaixo dos nossos narizes. Pode estar bem ali. Só precisamos olhar e saber reconhecer os verdadeiros. Isso sim é o que importa. Onde você tá, mas sim com quem está. Se é alguém que te ama, que faz de tudo pra ver um sorriso no seu rosto. É isso que temos que valorizar. Quem nós chamamos de amigos, família. Porque as coisas acontecem como tem que acontecer. Se foi assim, é porque era pra ser. A vida é um jogo. E o seu objetivo é vencer.
vida, tem uma.